Tá filmando, Matheus? Meu Deus do céu, cara, olha isso. Tem um negócio fora da nave. O que que é um homem, cara? Puta merda. O que que é isso, cara? Tá olhando pra nós. Tá olhando. Meu Deus, cara. Que bosta, velho. Você vai sair, você vai sair. Tá filmando? Sim. Ele se jogou no chão! Meu Deus, cara, o que que é isso? Caramba! Cara, tem que contar pra alguém, velho. Tem alguém pra ligar?